Fala galera, eu sou o Cote, seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. E cara, se liga o client que a gente tá ali com quase 1000 FPS e mesmo assim a gente tá com bastante mod na tela. Opa, já vazei um pouquinho ali, não posso vazar muito. E cara, a gente tá trazendo um client pra vocês que é muito tecnológico, ele é muito inovador, ele tem uma dinâmica bem diferente do que o comum, né? Ele tem tipo focado mais na tecnologia, mais no design mais bonito. É um client que realmente trabalha no design dele, porque o que eu ando vendo ultimamente, cara, é clients copiando clients. E não mudando nada, né? Por exemplo, vamos pegar um exemplo aqui, o Shebreak. O Shebreak é bom, tá ligado? Tem os cosméticos lá, pá. Porém, ele é uma cópia do Lunar, tá ligado? Então, mano, é muita cópia que tem hoje em dia. Eu tô sinto falta disso, né? De uns clients, tipo, inovadores, diferenciais. E não, a gente não se vê mais hoje, cara. Tipo, o client inovador, vamos lançar. Heleno Melon Client. O que mais? O que mais, chat? Comenta aí. Que outro client que é inovador além desses dois? Eu acredito que nenhum, cara. Ele é o Falcon inovador também. Só que o Falcon é pago, né? Então a gente tem aquela versão lá gratuita dele que a gente conseguiu craquear. Porém, né, não é igual pegar uma versão que os caras estão desenvolvendo todo dia lá pra gente, diferenciada nem nada do gênero, né? Seria muito melhor se tivesse uma versão própria. Olha lá, galera, 1400 FPS, mano. Ah, não, velho. Deixa seu like aí, pelo amor de Deus, mano. Olha o cliente que eu tô trazendo pra vocês. Tô com 1500 FPS mesmo que eu esteja gravando, cara. Então, mesmo meu PC, isso é ótimo, tá ligado? Galera que geralmente acompanha meu canal, eu nunca pego esse FPS gravando, cara. E eu tô pegando aqui agora gravando o vídeo pra vocês. Então, mano, vocês querem ver o cliente, cara? Ah, mano, pera aí. Eu não sei se eu já mostro ele, cara. Vai, vamos mostrar já pra vocês, então, rapaziada. Estamos falando do Arial Client. É um cliente totalmente focado no roxo. Como vocês podem ver, ele é muito lindo. E olha as opções de mods que ele tem, cara. Ele tem FPS, CPS. Cote, como é que faz pra configurar? O FPS, por exemplo, se você quiser, você pode mudar o tamanho dele, ó, deixar ele menor, maior, etc. Porém, a cor ainda não tá funcionando. Pelo menos eu não consegui utilizar. Eles falaram pra mim que estão mexendo nisso sim. E, cara, olha que cliente lindo, cara. Não tem como, velho. Não tem como. Tem muito mod. Ó, ativa o Performance Boost, tá? Bem interessante. CPS Mods, se você gostar, ativa. Keystrokes, tem como você alterar as coisas aqui também. Muita coisa aqui do Outline, deixa ele chroma, etc. Aumentar o tamanho. Pega o Sprint, eu gosto de utilizar, você utiliza também. Coordinates Mod, Ping, Time Display, que mostra o horário. Pot Effect, mostrar os efeitos de poção. Arma Status, Auto GG pro Hypixel, cara. Free Look, que é o Perspective Mod, tem um cara vindo aqui. Escutei o passinho dele, cara. Acho que eu não escutei seu passinho, não, Zé? Tá, acho que eu não escutei, não. Deixa eu mostrar o cliente pra rapaziada, pô, qual foi. Também tem Animations, né, que eu ativo tudo. Olha isso que da hora. Animations, você clica assim, ó, em qual você quer. Se você quer 1.8 ou 1.7, tá ligado? Eu clico tudo no 1.7, que eu adoro 1.7, galera. Pra mim é a melhor versão de Minecraft que existe, 1.7. Ativo Performance Boost. Server Address, se você quiser mostrar o server na tela. E a mira, cara, olha as miras que tem, cara, que da hora. Tem vários e vários tipos de mira aqui, mano, ó. Tem square, tem essa de bolinha. Mano, eu peço essa de bolinha aqui, vou ativar ela, que eu tinha desativado sem querer. Olha que da hora. A gente pode estar colocando vários tipos de mira e aumentar até o tamanho dela, né? A size aqui, ó. Deixa eu ver se eu pego um aqui. Deixa eu ver se eu acho outra mais da hora que é do que eu tô utilizando. Tem essas três só? Então, beleza. Vou pegar essa aqui, vou deixar ela menorzinha assim. Beleza. E fechou, mano. Tá, vou deixar essa mira aqui que eu também achei daorinha, galera. Então, como você pode ver, é um cliente que ele é muito, tem muita opção, cara. Muita opção mesmo. E eu quero, mano, se esse vídeo tivesse, sei lá, 1000 likes, vamos pegar uma metinha assim. Eu sei que a gente dificilmente pega 1000 likes, mas se tiver 1000 likes, eu vou convencer os donos desse cliente a colocar o TNT Timer nesse cliente, né? Porque TNT Timer é um mod, tá? Não sei se vocês sabem, ele existe. E, tipo, mano, muitos clientes não utilizam ele, cara. Eu não sei por quê, não sei se é muito difícil colocar. Mas, cara, eu vou encher o saco dos donos desse cliente pra eles colocar o TNT Timer se a gente conseguir bater essa metinha. Fechou, mano? Combinado, chat? Mandem um ok pra mim, fala assim, Cote, que eu quero TNT Timer. Manda um comentário aí, mano, do jeito que você quiser. Eu buguei ele no bloco, foi muito estranho, cara. Vamos ver se a gente mata esse último cara aqui. O Zé Murilo Gamer. Vem, Zé Murilo Gamer. Que isso, Zé Murilo Gamer? Que isso, cara? Que isso, mano? Minha mira total no Zé Murilo Gamer, velho. Que isso, vamos matar ele então, chat. Beleza, vou fazer um butterfly aqui, ó. Beleza, a gente matou ele no butterfly. Mano, eu errei muita mira feio, cara. Que bagulho feio, cara. Beleza, então vamos lá, mano. E eu quero mostrar. Não, mano, não sai desse vídeo ainda. Eu quero te mostrar a última coisa dele. A última coisa dele é o seguinte, o que, Kotika? Eu quero te mostrar o download no site deles, cara. Tanto que esse vídeo aqui não tem nenhum método de download, não, cara. É só você lá baixar e ser feliz, tá ligado? Mas eu quero te mostrar como você baixa no site oficial deles, porque a galera geralmente não sabe e vai baixar terceiro lugar que nem é confiável, tá ligado? Então, ó, esse vídeo aqui é só pra você ter essa certeza. Então, espera um pouquinho aí que eu vou te mostrar como você instala. Ganhei? Então, vou mostrar pra vocês lá como você baixa. Lembrando que a instalação desse client
Clube versão pirata, vai estar no meu canal secundário, que vai estar o link na descrição. Se você tem pirata e não sabe como instalar, vai ter um tutorial para pirata, porque um pirata é um pouco diferente, tá galera? Então presta atenção, quer instalar para pirata? Assiste o vídeo do pirata aí. Quero te dar um aviso muito rápido, não se esqueça de resgatar seu Minecraft agora lá na Twitch, cara. A gente tá com, ó, 255 Minecraft case, né, junto com as contas em estoque. E basta você entrar no site oficial, igual a imagem tá mostrando aqui, clicar em resgatar, colocar o nick que você quer e a key, e você vai ter seu Minecraft original. A gente tá com 1000 Minecraft normais em estoque. A gente tem, essa Minecraft também tem SFA. Eu vou estar colocando SFA essa semana ainda. E justamente FA. Ainda tem FA com VIP ainda, se você quiser. Além disso, tem DNS Optimizer, tem Reddit, Mouse Gamer, Kit Gamer e muito mais. Pra você ver quantos pontos você tem de exclamação points. E caso você queira ver qual o link da loja, exclamação loja, mano. É muito simples e fácil. Só da exclamação loja lá pra você acessar. Ou só da exclamação points pra ver seus pontos. Então é um sistema muito simples e fácil, galera. Não se esquece. Vai na minha Twitch aí. Tá no link da desk aí, o link dela. Então é isso, galera. Galera, então vou mostrar pra vocês a instalação desse client. Basta você entrar no site aqui, Areal Client. Mano, eu quero falar uma coisa pra vocês. Vai estar passando a print agora. Eu conversei com um dos admins, né? Que acho que acredito que é um dono do próprio client. E ele me mandou que com certeza vai ter TNT Timer no client, mano. Então quando tiver lançado o TNT Timer, eu vou trazer pra vocês. Eu acredito que é um dos poucos clientes pirata original que tem TNT Timer atualmente, galera. Então vamos mostrar aqui agora pra vocês como funciona a luta. Você vai entrar no site, vai ser esse design bem simples. Você fala assim, nossa, Kotika, você falou que o site era mó bonito, mano. Não tem nada demais. Olha isso, cara. Eu clico em download, beleza. Vai aparecer essa telinha aqui pra verificar se eu não tô derrubando o site, pá. Ok. Olha essa tela agora, presta atenção. Deixa eu dar até um F5 aqui pra você dar uma olhada, cara. Carregou aqui, bonitinho, pá. Vou clicar em download. Olha isso, mano. Olha isso, rapaziada. Mano, isso me pegou, cara. Olha que negócio bonito, cara. Olha isso, cara. Aí que já tem até o tutorial explicando como é que funciona. Mas beleza, vamos mostrar pra vocês. Basicamente, você vai estar pegando esse arquivo. Deixa eu abrir alguma pasta aqui no meu PC. Abre até essa pasta do T-Launcher aqui mesmo, vai. Taca ele aqui. Você vai dar dois cliques nele aqui. Vai clicar aqui em qual versão você quer. No caso, eu quero o 1.8.9, né? Mostrando aqui também que eles têm uma equipe. E são os parceiros dele, né, de servidores, etc. Tá em desenvolvimento o anti-cheat deles. Você vai ter que conversar com seus amigos aqui daqui a um tempo, tá? Então tem muita coisa em desenvolvimento ainda. Eles têm esse próprio launcher aqui. Só que ele não funciona ainda pra você tá abrindo o jogo. Ele só funciona pra você baixar. Então beleza, a gente vai estar baixando o 1.8.9 aqui mesmo. E ó, às vezes pode ter esse bug aqui. Se acontecer esse bug aqui, basta você fechar e abrir de novo e clicar ali, mano. Ó, download. Quando aparecer essa telinha aqui, você não mexe mais nada e espera baixar que vai dar certo. Download JVM, pá. A 6 strings, não sei o que, downloaded, beleza. Deu isso, pode fechar, dá um Windows mais 10 só pra verificar. Vem na sua porcentagem de data aqui, vem ponto Minecraft, vem versus, vai estar aqui, ó, Arial Client. Depois você basta vir aqui no Minecraft normal, abrir, né, e selecionar a versão. Lembrando, se você quiser o pirata, eu vou ensinar pra você aí nos comentários, até fixado o vídeo do pirata pra vocês. Então, mano, basicamente o client já vai estar instalado pra vocês. Ele tem esse design muito bonito aqui no início. Olha que bonitão, mano. E esse é o client, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa bastante like aí. E você que tem pirata, vai lá ver o vídeo do pirata pra você não perder de como você instala isso, tá, mano? Tamo junto, rapaziada.